Eu não conhecia muito a respeito desse país, mas a partir do momento que eu soube que ia vir para cá, comecei a pesquisar um pouco. E fiquei sabendo que é um país que tem mais ou menos 7 milhões de habitantes e que Belga era a capital. Estou muito contente de estar aqui. I think it's the one of the best city when I live. I didn't see too much, but I saw some part of some areas of Belgrade, and it's very nice. Thank you. U gradu sam čuo sve najbolje da je grad gde se živi lepo i o Zvezdi sam čuo da je najbolji klub u Srbiji. Que é um clube de muita tradição. Já foi campeão da Champions há muito tempo atrás. E isso me motivou mais para poder vir para cá. Oh, before I speak with Prijović, because he live in Serbia, with some guys also working in Pauk with me, and here Marko Marin, Milu, many players speak about this city, and of course my one of friends on my agent speak also about this city. Drago mi je da očekujete dosta od mene. Sad je na meni da radim i da ostavim najbolji utisak mogući koji mogu. Oh, it's very nice. Everybody is a little bit friendly with me because you know it's very comfortable coming the new team and the players speak with you like friends, and this is it's very nice experience in also in Austria. It's very nice days, and here also, you know, everybody is all my teammates is very nice people, very nice players, and I hope we continue like this until the end. Ah, eu estou muito feliz de poder, porque fui bem recebido pela comissão, eu não tenho nenhuma restrição a respeito da minha chegada. I know some things because it's a history team, you know, everybody know about Red Star, but I think when you come inside, you know the real Red Star, and I hope I'm so happy here, and I hope I continue like this and many years, and I signature 2 years, but you never know what happened, and I'm happy every day here, and I hope we continue like this. Eu sou um grande fã do Petkov, é um jogador extraordinário, um jogador sérvio que conseguiu chegar no Brasil e fazer toda a diferença. Se tornou o ídolo e todos é muito grato pelo que ele fez, vestindo a camisa do Flamengo, Vitória, que é o clube da minha cidade, onde eu moro, todos têm ele como referência. Não conhecia muito o campeonato, mas o clássico com o Partizan, sabia que era um grande clássico. I think it's the one of the most not dangerous but more special derbies. I think Partizan and Red Stars is a big derby, and I hope we win these two games. Normalno, gledao je na YouTube-u, na video. To je jedan od najboljih, ako ne najbolji El Clásico Evrope. Eu tenho pesquisado no YouTube e tenho visto que aqui os fãs, eles comparecem em grandes quantidades.
E isso, para qualquer jogador, isso é uma motivação a mais. Não sei, só quando entra. Jedno je gledati na video, a drugo je izaći na teren, s tim što ja nikad nisam izašao na teren, tako da tek treba da osjetim tu atmosferu i taj osjećaj kakav je kad se izađe na terenu u derbi. Many players speak about that, and we will see. I hope I saw good atmosphere, good fans, everybody help us. I think this is the most important for us. This is the most important for this team and also for this club. In these games, no, only in the derbies. I hope in all the games they support us until the end, because for that this is one of the best support in Serbian and also in this country. Já chegaste para aprender alguma palavra sérvia? Dobro. Não sei pouca coisa. Não. Dobro. Dobro. Não, ainda não. Mais um pouco.